bate no trajeto 2 e bate no 3. 1, 2, 3, segura. Pode ser vontade, eu tô no automaticão aqui, filho. Mãozinha no saco, ó, deitadão. Ó, ó. Júlia, amiga, me lembra bravíssima. Eu tô relaxado aqui, ó. Mãozinha pro alto, box fechado ali, ó. Relaxado. Meu filho, aqui, ó. Ó, só aqui, ó. Ó. Wait, I have to start timely. Wait, I have to kill one first. Make. Oh! Lee! Lee! Ask them for help. Oh, wait. Their stamina. You have to kill one gold mana shield. Eu não entendi o que ele falou. I just wanna stay bad, stay mad, chip on my shoulder cause they treat me like an outcast. I ain't gonna take that, stay back, I'll be swinging hard till the hits come in all caps. I ain't gonna lay back, pray that someone's gonna help me, ain't nobody like that. I ain't gonna wait, that's all fact, give me one shot and I'll never get the throne back. I'm sick of being cautious, I'ma go cause some pain, can't stop this, I'ma steal everybody's name. Maldade, cara, isso não se faz. Meu nome é Ari, eu não tô nem aí. Aqueliote. Servidor 3.11, Medium XP Rate. Com itens e quests exclusivos. Tá esperando o quê? Desafie seus limites. Prove seu valor na grande arena. Aqueliote, jogue agora, aqueliote.com.br. Para você não perder o seu filme favorito, recarregar aqueles gemas no Free Fire ou então aquela skin no seu jogo preferido, conte com a gente. Vem pro Rei dos Coins. Acesse agora, link na descrição. Printa, hein, Black? Printa, hein? Você é louco aqui, eu ganhei um mês.
Ai. Ai, cara, foi mal, mano. Acho que eu joguei muito mal, mano. Muito mal, cara. Não, eu passei... É porque no começo que eu bati aquele gift, eu comecei a jogar muito com medo, tá ligado? Nossa. Então, pessoal, uma coisinha, gostaram do vídeo? Deixa o like, gente, ativa o sininho e se inscreva no canal. E até o próximo vídeo. Uma boa noite a todos.